O Geral vai entrevistar os candidatos a prefeito de Itajaí e ontem os representantes das coligações concorrentes estiveram aqui na emissora para o sorteio da ordem das entrevistas. As sabatinas serão ao vivo durante o BG entre os dias 19 e 23 de agosto. A primeira entrevista será com o candidato Osmar Teixeira, do PSD, seguido de Carlos Chiodini, do MDB, no dia 20, e do candidato Fabiano Silva, do Democracia Cristã, no dia 21. Já no dia 22, a entrevista é com o Partido dos Trabalhadores. E na sexta, dia 23, Robson Coelho, do PL. Então, não perca, na próxima semana, sabatina com os candidatos à Prefeitura da cidade de Itajaí, aqui no Balanço Geral.